E fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Igor, trazendo mais um vídeo aqui pra vocês no canal. E hoje galera, tô trazendo aqui um vídeo de Fórmula 1. E vai ser meu primeiro e meu único vídeo de Fórmula 1. Aqui já personalizou minha máquina todinha. Porque galera, eu vou encerrar meu canal de games. E vou começar um novo canal. Vai ser tudo aqui. Vou continuar o vídeo aqui. Tipo, não trocar o canal, ter zero inscritos. Por esse telefone. Inscrita na minha máquina. Então, já deixa o seu like aí, se inscreve no canal. Roda a vinheta! Bora lá, galera. Aqui. Chegando aqui, ó. Vou 5 voltas. Eu vou botar no fácil. Pra vocês verem como é que é o jogo. Ele é muito realista, galera. Muito. Mas se vocês quiserem que eu continue o canal de games, deixa aí nos comentários, tá? Mas bora lá. Vai. Porque eu quero encerrar o jogo de game com chave de ouro. Se vocês estiverem gostando mesmo desse jogo aqui, deixe lá o seu like. Eu já falei isso 3 vezes, galera, mas você tem que me ver também, galera. Que thank you.
top. Thank you.
quando eu terminar esse comentário, eu já fiz isso. Voltando com vocês, galera. Bora lá. Obrigado. Deixar uma volta só para finalizar esse vídeo. Bora ver comprimento 3 metros e 60. Bora lá. Foi isso, galera, o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal, se inscreva no canal, se inscreva no canal.